Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje trago-vos, sim, Project Cards 2. And for you guys and girls who don't speak my language, it's Portuguese, welcome to my channel and I hope you enjoy this video. Do not forget to follow me and share with your friends and family. Everything it's on this Christmas, ok? Thanks. My name is Risha. Pessoal, então é assim. Para quem sabe, adoro jogos de motas, adoro jogos de carros e Project Cars 2 foi sem dúvida um jogo que eu esperei imenso, porque eu joguei o Project Cars, o inicial, o primeiro, é dos mesmos criadores de Shift, se vocês bem se lembram. Eu adorei esse jogo, passei horas e horas mesmo a jogar aqui na PlayStation. E obviamente quando o jogo foi lançado, eu não pude deixar o jogo na prateleira e eu não o comprar. Até fiz pior, deixei-o na prateleira e comprei-o digitalmente. E comprei o jogo, malta. E em certa parte, deixa-me baixar aqui um bocado o som. Em certa parte, fiquei um bocadinho decepcionado na altura. Isto porquê? Porque o jogo estava demasiado difícil para jogar com o comando. Ok que o Project Cars, o primeiro, também estava. Mas depois de uma questão de afinamentos, digamos assim, tu conseguias jogar o jogo. E isso decepcionou-me um bocadinho e fez-me colocar este jogo de lado. Hoje voltei a instalá-lo e queria perceber se de facto, porque eu sei que houveram atualizações, se melhorou para melhor ou não, ok? E é isso que vos trago hoje. Acima de tudo, quero controlar aqui o som dentro do jogo, que está um bocadinho para o alto. Vamos fazer, pronto, isto aqui está a dizer Welcome Back, Leapy Angel. The new fun pack expense pack is available for Porsche. Esquece, malta. Eu não sou muito apologista de comprar expansões, porque acho que os jogos já são demasiado caros para nós ainda nos termos que preocupar com expansões. Por exemplo, gosto imenso de Battlefield. Estou a dar exemplo de Battlefield porquê? Porque o Battlefield e o 5 vai pelo mesmo caminho. A expansão são cerca de... são 50 euros arredondados. E malta, vejam bem, são 70 euros o jogo arredondados, mais 50 euros de expansão. Ok, tem muita coisa, mas é muita guita, malta, é muita guita mesmo, e por essa razão eu não alinho com isso, ok? Ah, não. Ok, isto aqui é back. Ok, o que é que está aqui a acontecer? Para já vamos corrigir isto. Está aqui a acontecer o seguinte, o som está a sair pela coluna do comando. E eu queria também ir aqui ao áudio. Áudio. Primeiro vamos ao áudio. Ok, isso. Ok, tá. Depois, o que é que nós... Ah, é aqui que se mexe. É aqui, olha. Estão a ver, malta? Smash to control speaker on. Ok, isto é porreiro, malta. Porque assim, é porreiro porque eles fizeram aqui uma colunazita, não é? Eles têm que dar uso à coluna. E pronto. Há jogos fixos, por exemplo, Tomb Raider. Tu sentias os tiros, o impacto está fixe. Agora, se tu és uma pessoa que jogas com headphones, ficas perto um pouco o efeito, porque sabem que os headphones abafam-te um bocadinho o som fora, estão a perceber? Ok, temos aqui o som baixado. É lá. Vamos então fazer um início da carreira, malta. E o que eu vos trago hoje é esse início do modo de carreira. Se tu desse lado não conheces o Project Car, vais ficar a conhecer como é que começa a carreira. E já vimos o resto, ok? Talvez uma corridita ou outra que devemos trazer, malta. Isto é mesmo para matar a saudade, malta, e ver se isto está a correr bem, então, vamos ver. Ok, estamos a 60 frames, 1080. Bora lá, então. Your career begins here. Enter your driver's details, including name, initials and nationality. Ok, vocês agora já conseguem ouvir aqui a vozinha do gajo. Se calhar fica um bocado baixo, não sei. Ok, vamos então preencher aqui o nosso nome. Como vocês sabem, é assim, malta, eu não me chamo Richard,
Já agora, já alguém já fez essa questão? Não, chamo-me Ricardo, mas sempre curti Richard, por essa razão. E muitas vezes dizia porque é que não puseram esse nome. Mas em Portugal não é aceitável esse nome. Como há outra cena que eu curto também bastante, que é a questão do Júnior. É algo que se utiliza muito no Brasil. Em Portugal isso também não é aceito. Eu, por exemplo, eu, se tivesse um filho e fosse um boy, não é um rapaz, eu gostaria que ele se chamasse Richard Júnior. Mas não é aceitável isso em Portugal. Há algo que eu acho que é estúpido, pá, porque é assim, eu acho que, caraças, se eu for pai, porra, não posso escolher o nome para o meu filho. Acho que está um bocado estúpido, mas ok, é o que nós temos. RFC. Portugal, vamos criar. Every motorsport hero needs to start somewhere. Where will you begin? This is where you'll need to decide whether you want to begin at the very bottom in karts and race your way up through the tiers to the very pinnacle of motorsports in Tier 1, or simply jump straight into your favorite motorsport and begin from there. Pronto, vocês. Oh, shit, enganei-me, caraças. Não é isto que eu queria fazer. Shit, shit. Now that you've chosen your motorsport, it's time to Não, não, não. Eu não decide which acredito que eu series me you'll start your enganei. career in. The series structure varies Como é que eu according to volto para which trás? motorsport you chose. Some offer multiple starting points, others Enganei-me, a malta, single. enganei-me. O que eles estão a The only dizer no point is início to é secure the que tu series podes rights yourself. começar da tua. Peraí. Ah, Phoenix, sério. É assim, o jogo não mudou muito em relação ao Project Cars anterior. Isso foi também outra coisa que também me deixou um bocadinho desapontado. Porque o que é que este jogo tem a mais? Tem mais categorias ou disciplinas, podemos também chamar assim. A carreta é exatamente igual à outra. A questão é que na outra o que é que acontecia? Tu começavas também exatamente desta forma, escolhias uma disciplina. Vocês reparem que isto está dividido por tiers, que são as etapas. Acaba por ser um pouco a dificuldade. Vocês podem ir para. Vocês neste momento, se quiserem, podem logo ir para aqui. Estão a ver? E depois havia os eventos. Não sei se são os eventos especiais. Havia qualquer coisa. Antigamente, tu escolhias a disciplina que querias escolher e elas seriam. Tinhas um calendário anualmente que onde irias ter essas provas oficiais daquela equipa que tu escolhias. E havia essas ofertas especiais, esses eventos especiais. Estava tudo junto. Agora não, está diferente. E eu já vos vou mostrar o que é que eu estou a dizer. Assim, eu vou começar. Clio Touring. Não, vamos começar com o Trophy, Renault. Eu curto bem este carro. Aqui fica a apresentação do vídeo que. Não, exatamente era isso que eu agora estava aqui. Porque eu acho que vai ser demasiado o som, malta. Nem eu estou a ouvir. Porque isto é assim, no outro Project Cars, quando todas as categorias ou disciplinas tinham um vídeo da apresentação e tinhas uma vozinha feminina a explicar-te aquela cena que não podes trocar de pneus, mas não podes pôr gasolina, algo do género. E aqui tu não tens isso. Malta, então nós optámos por esta categoria que é R, o Renault Trophy, que é brutal. Este carro também está no Gran Turismo e tu podes aqui chegar e tens dois tipos de calendários, curto ou full. Malta, eu vou pelo curto, ok? Depois, acho que é continue. Ah! Chosen your car, it's time to choose your livery. The livery you choose will also determine which team you'll be racing for. Ok, aqui é a altura de escolhermos a livery. A livery é o aspecto visual que o carro vai ter, estão a perceber? Que vai te fazer pertencer à equipa. Malta, eu adoro imenso azul. Este carro está um bocado flare, mas este carro fica bem assim com esta cor. Acho que vamos levar com este. É aquela cor que nós conhecemos. The final step to launching your motorsport career is this, your first contract. If you're happy with your selections, go ahead and sign. Once you do that,
Pronto, aqui é aquela parte que tu ainda podes voltar atrás, te disseres assim, epá, não, não quero ir com esta equipa, podes voltar atrás, caso tu assinaste o contrato e tens esta época que tu assinaste para nós fazer. Nós vamos assinar com ele. Eles dizem-te, queres mesmo assinar? Claro que sim. Ok? Creating new driver. The career dashboard is the main hub for managing your career. Under the home tab is everything related to the current course series you're participating in. Here you'll be able to head onto the track for each round, view the event calendar, check emails from your team and others, view your series standings and read news headlines from your prior races. Ok, aqui é que tá diferente. Tens aqui as séries fabricantes. É assim, o que é que isto também, aqui em séries fabricantes acontece? Tu, ao longo da tua carreira e ao longo do teu desempenho, tu vais chamando a atenção das marcas e que há a finalidade, e elas vão desbloqueando, estás a perceber? Os tais eventos são estes. Ok, estes são os tais eventos que eu falo que agora estão separados e que vão também desbloqueando ao longo da tua carreira. Digo já que são super, super difíceis. Isto antes estava tudo junto, estão a perceber? Aqui tens o Progress. Here you can view your career's progress. You can also see which trophies and accolades you've won, as well as what you have left to accomplish. This is also where you can set the difficulty levels for your opponents in your races. Pronto, aqui é onde podes ver a tua evolução e os settings, estão a perceber? Isto é também assim, malta. Isto agora também está diferente, porque tu agora tens oponente skill level, que sempre tinhas, e agora tens a cena da agressividade, coisa que não tinhas no anterior. Vamos deixar estar como está pré-definido, nem vamos tocar nisto. E vamos ver como é que nos vamos safar, ok? Por isso, vamos deixar estar. Pronto, não há mesmo mais nada. Espera aí. Ok. Tens aqui My Career, que é o que tu vês. Então, malta, sem mais demora, vamos então à pista. Ah, ok, temos aqui e-mails, não é? Onde tu podes ver. É aquela cena que já é hábito de ter. E start. This is the final review of the round you're about to enter. Here you can configure which sessions you want to participate in, as well as their length. Once you're ready, hit start and get out onto the track. Ok, malta, aqui então é para começarmos o round, onde vos dá a oportunidade de ter 10 minutos practice, 12 minutos de qualificação. E depois aqui tu optas o tempo de race. Isto está demasiado, graças. Pelo visto, isto é uma corrida de tempo. Já 5 minutos. Já. Yeah. E tens a cena da formação lap. Vamos deixar isto estar. Malta, como estamos a fazer isto outra vez, vamos fazer um practice, qualificação, e vamos tentar ir para a corrida. Digo já que da última vez que eu joguei este jogo estava bem difícil. Eu ainda nem mexi nos controles e nem na afinação. Vou tentar jogar. Isto é tal e qual como se eu tivesse neste momento por o jogo. O jogo que sofreu ao longo deste tempo bastantes updates. Vamos ver se ele está porreiro para tu conseguir jogar com isto, ok? E lá está. Vocês viram-me a jogar Gran Turismo e agora vamos ver a jogar isso. Porque é assim. O jogo a nível gráfico está fixe, malta, está fixe, ok, tem a cena do damage, é um jogo também que tenta ser simulation, e a simulação também está brutal se tiras as ajudas, nem vimos isso por acaso. Ah não, as ajudas aqui funcionam perante o que estava atrás, nós estamos a 50, acho eu. Eu lembro que no passado cheguei a baixar a dificuldade, malta, para 30, estão a ver, 30. E mesmo assim estava a ter dificuldades em algumas modalidades. Enquanto no Project Cars, no anterior,
Jogava a 50. Pronto. Additionally, you can customize your head-up display layout and options to suit your personal style. Hit the start button. Practice is about getting to know your car. Pronto, já sabemos, ok. Nem estou aqui a reparar, nós nem mudamos isto para quilómetros, temos e milhas. Aqui tu podes também, tens a pit estratégia, tens, podes mudar isso e... Ahá! Ok, malta, já está. Ok, bora lá então. Pronto, outra coisa que aqui dá para fazer também é, tu podes, estão a ver como está a câmera, não é? Nós podemos pôr o carro mais à frente e dá para personalizar isto aqui por dentro, consoante, apá, tu queres ter, estão a perceber? Esta câmera também está muito fixe. A câmera está altamente. Quem tem um cockpit está altamente. Esta também está fixe, que é aquela câmera que estão a ver que desfoca. E esta também está interessante. Pá, eu não sei qual é esta pista. Epá, é até ver, malta. Até ver, note que a direção está, pá, temos que virar com calma, porque a direção está bué, bué rápido. E há aqui o roncar de fundo. Mas eu preciso pôr a ajuda da linha, pá. Malta, eu no Grande Turismo não utilizo links, como vocês já puderam ver. Como é que eu sei o ponto de travagem? Obviamente há pistas que eu conheço, mas baseio-me pelos sinais que a pista tem, estão a perceber? Se este jogo é tão simulante, não olha, 100. Estão a perceber? Trava. Aqui é uma chicane, está para abrir. Arriscar demasiado, arriscar 50, chicane, esta aqui aperta, aqui aperta e vem. Ah, shit, o que é que está vermelho? Já, aqui. O jogo é bem lixado porque está vermelho porque nós passámos aí, fizemos aí alguma coisa mal e ficou vermelhinho, certo? Porque, como é que eu ia dizer? Não perdoa a corta-matos e coisas do género, está a ver? Vamos para a qualificação. Como é que eu posso sair daqui? Return to pit. Yeah, ok. Agora, skip to end, como é que nós podemos fazer? Yeah, é assim, skip to win. Ok, vamos então tentar nos qualificar. Quanto tempo? O vídeo já está a ficar um bocadinho grande, mano. Já está a ficar um bocadinho grande. Agora é valer, malta. Provavelmente não vamos trazer o race, foi só apenas o início do jogo e também falar um pouco sobre você, sobre a minha opinião do jogo. O que eu estou a notar está-me a agradar. É assim, repare que a virar ao. O jogo é um bocado drástico, mas ok. Shit, como é que... Viram o que aconteceu? Vamos lá tentar nos classificar. A pista até é pequena, mano.
Aproveita, aproveita, aproveita. Esta curva aqui é do caraças, ok. O roncar do carro, opa, a meu ver, é bem superior ao Gran Turismo. Mas sempre foi. Isto corre 100 FPS na PlayStation. Nós estamos a jogar da PlayStation. E travamos na placa de chão. Não correu assim lá muito bem. O que é que aconteceu? Deixa. Pronto, esta volta já foi. Não, ainda não foi para o teto porque ainda não está a valer. Ah, aqui temos a cena também dos pneus. Desculpa, moto, está-me a coçar o nariz. Sorry. Aqui também temos a cena dos pneus, do fuel. Eu noto que isso agora diz ali o bar, antes não dizia a pressão. Sem dúvida que melhoraram. Eles devem. Ok, agora é que está a valer, moto. Ah, essa não é, não é a pista de Dubai, agora que estou-me a lembrar. Acho que sim. Trajetórias, bicho. Essa curva aqui é de caraças. Agora esta reta, enorme. Ah, aqui é que vai perto, cara. Não tinha percebido. Shit, shit. Ali os rateros, né? Eu estou a gostar, moto. Estou a gostar. Ah, pá, shit. Perdemos ali tempo. Eu não conheço bem a pista. Em este tipo de jogos, moto, trajetórias é fundamental. Já foste. Eu cometi muito cedo. Já estamos em quinto. Isso não vai para lá muito bem. Vamos dar mais uma volta. Oitavo, moto. Oitavo. Pois é. Oitavo. Depois há outra coisa. Dá para afinar a caixa. Também. Gajo atrás, todo. Olha, melhoramos. 13º já. Espetáculo. Esta curva está muito fora. Olha, já nos fodemos. Para admirar o tempo que não tem ficado comigo.
Íamos tão bem até agora. Isto é assim, malta. Isto... Não é assim. Bem, bem. Primeiro? A sério? Já, fizemos uma volta ao planeta, mas não estava à espera. Agora resta saber, será que vamos chegar em primeiro? Quanto tempo é que falta? Este vídeo é apenas os treinos, mano. Mas estou-lhe a apanhar o jeito. Parece que o pessoal fez alguma coisa porque moto. Ok, ok. Olha o barulho do carro. Então é assim. Ah, mas ainda faltam 22 minutos para terminar. Garantidamente que este tempo há de ser batido. Pessoal, espero que tenham gostado. Trago-vos aqui um jogo novo, porque eu acho que para este canal nunca trouxe este jogo, e gostei, e sinceramente acho que vamos começar aqui a jogar Project Cars 2, e daí conto com o teu lado para apoiares esta série, ok, malta? Fiquem bem, abraços e beijinhos.